Falta lana, me hace corto. Te juro que si no me trae la lana completa para el próximo viernes, le... Perdón, eso sí me prometió que la próxima no echas ahora que estoy en la plenitud del pinche poder. A ditadura perfeita. Nesta história, todos os nomes são fictícios. Os fatos, suspeitosamente verdadeiros. Qualquer semelhança com a realidade não é mera coincidência. Mr. Ambassador. It's a great honor to have you in Mexico. Thank you, Mr. President. The honor is mine. Please, Mr. Ford. Thank you. Mr. President, I am pleased to inform you that President Obama has instructed me to try to improve the relations between our countries. Well, Mr. Ford, now that you'll give me the opportunity, I would like to ask you about a wide range of subjects. Yes, Mr. President, go right ahead. First of all, and as you may know, we actually have many problems in Mexico. The most important are the economic ones, like crisis, inflation, unemployment, social instability, and the violence originated by the organized crime. But I want to inform you that we are working very hard in these subjects. If you open your border to all my fellow countrymen, we can do all kind of jobs even the black people don't want it to do. I beg your pardon, Mr. President. I'm not quite sure I understand what you're saying. I'll make it clear for you, Ambassador. My government has a very interesting proposition to your president. I'm listening, Mr. President. That we, the Mexicans, we are waiting to do all the dirty jobs not even the Negros wanted to do. Actually, the Mexicans are better than blacks almost in everything. Yes, well, I will report this news to President Obama, and I'm sure he'll be pleased at your offer. Well, Mr. Ambassador, once again, welcome to Mexico. Thank you, Mr. President. Nem os negros querem fazer. Residência Oficial de Los Pinos. Televisão Mexicana.
Boa noite, coronel. Estávamos esperando pelo senhor. Entre, por favor. Boa noite, coronel. O doutor já está lhe esperando. Boa noite, coronel. Sente-se, por favor. Obrigado, governador. Esses documentos vieram do gabinete do presidente. Pelos comentários, se trata de uma coisa muito urgente. Com sua permissão, senhor. Ivana, peça ao Carlos para vir ao meu escritório, por favor. Está ocupado, senhor Herman. Mande ele vir. Imediatamente, senhor. Compadre, olha só o que eu trouxe. Prazer em te ver. Também. Vejamos. Boa noite, Javier. Hoje de manhã foi apresentado nas instalações da Polícia Federal um grupo de narcotraficantes conhecido como Los Buques e que a autoridade acredita ser os principais operadores de cartel de Sinaloa, no estado do México. Como parte da investigação, foi confiscado um grande arsenal e uma importante quantidade de drogas. Não. Corta. Desculpa, Laurita, mas... ninguém vai acreditar que esses caras são os principais operadores. Eles parecem mais serial killers do que traficantes. Lucy! Lucy! Fala com o pessoal do casting e diga pra mandarem outros extras. Esses você já colocou na última vez. Tá. O que houve, Ivana? Pepe? Sim, diga ao Sr. Harman que já vou. É questão de vida ou morte. Lucy, me manda a reportagem quando terminar. E que fique bom! Tá bom. Pessoal, vamos ver se a gente faz tudo certo. Tá faltando grana aqui, meu caro. Eu disse claro qual era o acordo. Está se fazendo de idiota? O de terno é o governador Carmelo Vargas e o outro. Com essa pinta é traficante, mas na verdade isso não me interessa. Pode ser empresário, líder sindical, o que quiser. E o que houve agora? Soube o que houve no Palácio Nacional com o embaixador? É, eu li alguma coisa na internet. Parece que agora os mexicanos são mais sabidos que os negros em tudo. Por sorte, só tinha a mídia oficial presente. O Estado-Maior pediu gravação, mas o rumor está fervendo nas redes sociais. E Mr. President, que na verdade está apavorado com seus níveis de popularidade, quer que aumentemos tudo para que o escândalo passe desapercebido. Mas o presidente e o governador Vargas não são do mesmo partido? Por que com ele foi? É por puro azar. Segundo o secretário de governo, isso é o melhor que eles tinham nas mãos. Então vai de novo a Operação Caixa Chinesa. Exatamente. Nos ferramos em colocar esse cara no Los Pinos, mas de qualquer maneira, temos que assumir isso. Conserte para que fique o melhor possível. Leve a redação para que coloque um pouquinho mais de sal nisso. Você tem carta branca para salgar o que quiser, mas eu quero como notícia principal. Sim, senhor. Carlitos. Olha, você já pisou na bola uma vez quando aconteceu o escândalo do Cartola do futebol. E a empresa perdoa uma cagada. Mas duas não. E ande na linha, tá certo? Sim, senhor. Boa noite. Boa noite a todos. Este é 24 horas em 30 minutos. Eu sou Javier Pérez Harris e essas são as principais notícias. Outro grave escândalo de corrupção política e crime organizado no país. O governador Carmelo Vargas foi flagrado em imagens exclusivas recebendo milhões de dólares de um suposto narcotraficante na sua própria sala do Palácio de Governo. Os fenômenos meteorológicos continuam fazendo estragos no país. Enquanto no norte continua a pior seca de quatro décadas,
Em Tabasco, Chiapas e Veracruz, as inundações deixaram mais de 300 mortos e dezenas de desaparecidos. A violência não para. Apareceram os corpos de 12 jovens baleados em Tamaulipas. Numa discoteca em Sinaloa, houve uma briga que deixou 7 mortos. Mas a Polícia Federal deu um golpe espetacular no crime organizado no estado do México. No plano internacional, continuam os protestos multitudinários em diferentes capitais da Europa. Temos uma ampla cobertura com nossos correspondentes. Nas finanças, o secretário da Fazenda viajou para a Suíça para continuar as negociações sobre os bônus da dívida do país. E o peso e a bolsa sofreram ajustes estratégicos pela baixa. Por outro lado, o presidente da República recebeu o novo embaixador dos Estados Unidos e, numa reunião de sucesso, definiu uma ambiciosa agenda de trabalho bilateral. E nos esportes, teremos todos os resultados do dia. Este é o 24 horas em 30 minutos. Boa noite. Como já falamos na nossa chamada, esta tarde, de forma anônima, chegaram à nossa sede estas imagens exclusivas, nas quais o governador Carmelo Vargas é visto em uma negociação que deixa entrever um dos casos registrados de corrupção e crime organizado dos últimos anos. Não queremos afirmar nada, nem influir na sua opinião, mas veja e escute com atenção. Agora, no ar. Como está, compadre? Compadre! Olha só o que eu trouxe. Prazer em te ver. Também. Vejamos. Tá faltando grana aqui, meu caro. Eu disse claro qual era o acordo. Está se fazendo de idiota? Eu repito, se não aproveitarmos agora que eu estou no auge do poder, então quando? Perdão, meu governador. Meus sócios me prometeram que o resto sai na próxima sexta. Que droga, compadre. Sempre se fazendo de imbecil. Eu juro que se você não trouxer a grana completa na próxima sexta, eu mando cortar seus culhões, safado. E você sabe que não estou falando em metáforas. Antes de mais nada, peço desculpas pelo linguajar chulo que acabamos de transmitir, mas esse não é o caso. O que nos ofende não são as palavras, mas os fatos. Por quê? Notem o cinismo e a sem-vergonhice do governador. A forma que o seu rosto se ilumina ao descobrir o conteúdo das pastas e a maneira obscena e descarada que ele pega e acaricia os maços de notas que vêm, sabe-se lá, de que tipo de crimes. Por favor, preste muita atenção aos detalhes e julgue você mesmo. Olha, compadre. Vou abrir uma conta no nome da minha sobrinha. Quero que deposite lá a outra parte. Tá fechado. Então, sim? Na sexta, sim, em Dubai. Doutor. Ah. Será do jeito que o senhor pediu. Naturalmente, sim. Não pode esquecer. Que foi, Ivan? Com certeza, todos nós. É ele onde se escapando. Sim. Isso mesmo. Vamos. Peça para esperar, porque já vai ao ar agora. Eu prometo, senhor. Aí está o seu governador. Não pode esquecer. Javier, depois do vídeo é com você. Exatamente. Que temperatura quer que eu dê? Tudo. A suficiente para que afunde direto. Agora é com você. Ok. Isso mesmo. Vocês têm a chamada? Me informaram que temos o governador Vargas na linha. Senhor governador, boa noite. Obrigado pela sua chamada. Boa noite, Javier. E obrigado pela oportunidade de esclarecer para o seu público esta situação lamentável. Senhor governador, com todo o respeito, não lhe parece vergonhoso ter sido exibido dessa forma? Numa coisa que não deixa margem à dúvida sobre o seu comportamento, que não sei se é ilegal, mas pelo menos, a olhos vistos, é imoral. Bom, primeiro eu quero esclarecer que não está muito claro que eu seja a pessoa que aparece no vídeo. E segundo, que desconheço completamente qual pode ser a origem dessa mentira. Não é difícil imaginar que meus inimigos estão usando a sua emissora de alto prestígio para lançar uma campanha de desprestígio e satanização. Desculpe interrompê-lo, governador, mas me parece muito grave a acusação que o senhor está fazendo. Honestamente, não acredito que ninguém tenha alguma dúvida de que o senhor é a pessoa que aparece no vídeo. Mas por acaso, caramba, aquela lá é a sua voz. E essa linguagem tão colorida que lhe caracteriza. Não, Javier, não estou duvidando de vocês e peço desculpas, mas você, melhor do que eu, sabe que com as novas tecnologias, tantas coisas podem ser feitas. Senhor governador, outra vez, com todo respeito, para não insultar a inteligência dos nossos telespectadores, lhe imploro para não utilizar um recurso tão fácil e barato para se justificar. Aqui,
Mais do que outra mostra de cinismo, o que caberia esperar é uma explicação clara e contundente sobre esse fato vergonhoso. E para isso, e como sempre, nossos microfones estarão abertos. Boa noite. Boa noite e obrigado pela oportunidade. Quantas vezes já disse? Não importa sua cor, nem seu partido. Todos são iguais. E por isso convidamos você para participar da nossa pergunta do dia. Você acha que o governador Vargas deve renunciar? Ligue para os nossos telefones e participe. Esses caras são os filhos da mãe. Se acham os donos do país. Mas claro, só porque os caras puseram uma marionete em Los Pinos, acham que podem fazer comigo o que lhes der na telha. Vamos ver. Que merda vamos ter que fazer para sair desse imbróglio e não ficarmos fora do páreo principal. Mas eu, doutor, com todo respeito, continuaria insistindo que tudo isso é um complô. Não seja ingênuo, Oscar. Nem minha defunta esposa, que era mais idiota do que você, poderia engolir essa história. E você? O que sugere, Pôncio? Na verdade, padrinho, temos que aceitar que nos fizeram um golaço. Já falei com um amigo na emissora, eles têm mais vídeos para continuar com a notícia por uma semana, pelo menos. Eu acho que o nosso governo não aguenta um escândalo dessa magnitude. Mas que cagada! E tudo por culpa desses safados que puseram essas câmeras! Já desconectaram o sistema e amanhã mesmo eles tiram, doutor. O problema é que aqui tem traidores. Assim que soubermos quem foi que filmou esses vídeos, cortamos seus culhões. Bom, mas o que vamos fazer? Padrinho, se eu fosse o senhor, eu me aproximaria dos caras da emissora e pedi uma trégua. Quer que eu coma um prato de merda? Tá maluco, Pôncio? Não quero comparar, mas lembre do que aconteceu com seus colegas, o Chueco e o Gover Precioso, por não negociar a tempo com a televisão. Querem sujar o meu nome simplesmente porque eles gostam das tenrinhas. Mais notícias, padrinho. A imprensa já está atrás do senhor. Esta outra vez, o safado do Messias com os puxa-sacos de sempre. De jeito nenhum, não vou engolir os caras da TV. Preparem meu avião para sair amanhã bem cedo. Ah, e vai que manda o cara do financeiro me preparar 3 milhões para oferecer. E antes de passar para o nosso resumo de notícias, mostramos os resultados da pesquisa telefônica para a pergunta: você acha que o governador Vargas deve renunciar? Que renuncie imediatamente, 91%. Que não renuncie, 6%. Não falei, Carlitos? Caiu todo mundo e puseram a notícia do presidente e do embaixador nas páginas interiores. Alguns nem mencionaram nada. O negócio da caixa chinesa é infalível. Já ligaram de Los Pinos para nos agradecer. Parabéns. Obrigado, Pepe. Não fomos nada mal com os números do caso do governador. 22 pontos. Mas como você só o acusou de traficante, ele pode nos processar e o remédio pode sair mais caro do que a doença em si. E você acha que ele não é? Esta notícia vem a confirmar meu argumento de que a campanha do governador Carmelo Vargas foi financiada por recursos de procedência ilícita e vem a confirmar a tese que sustento há tanto tempo. Os governadores do México, além de se comportarem como reis, estão envolvidos no crime organizado. Era o que faltava. Os safados outra vez com essa mesma história. Essa droga de televisão está cheia de abutres, hienas e urubus. Padrinho, desculpe incomodá-lo com mais notícias ruins, mas o negócio dos escândalos está fervendo nas redes sociais. As hashtags que renuncia o Gover e o Senhor das Pastas são os trending topics. E as 8 colunas dos principais jornais são dedicadas a nós. Quantas vezes já falei para não me vir com essas babaquices, Pôncio? Trending topic é o cacete.com. E meus eleitores só usam o jornal para enrolar pamonha e para limpar o traseiro. A TV, a merda da TV, é a única coisa em que eles acreditam. Tem razão, padrinho. Por isso eu imploro, deixe que eu cuido da negociação. Você trouxe a grana? Gonçalves pôs uns 2 milhões a mais caso as coisas se compliquem.
Você vai ver como essa cagada se resolve rápido, Pontio. Nem os viadinhos da TV resistem a um tijolo desses. Antes de mais nada, desculpe pela demora. Agora sim, senhor governador. Estou à sua disposição. E senhor Alejandro não vai nos acompanhar? É uma pena, governador, mas Alejandro precisou sair por um assunto urgente. Mas comentou que se voltar a tempo, passa aqui para lhe cumprimentar. Sente-se, por favor. Bem, como o senhor sabe, senhor José, na minha terra somos muito diretos. E eu não gosto de andar com meias palavras. E a de ontem à noite, na verdade, não foi fácil. Olha, eu lamento muito. Mas o senhor sabe que o nosso compromisso é com o telespectador e, principalmente, com a verdade. Agora, se o senhor quiser, pode abrir um processo legal contra a gente. O senhor tem todo esse direito. Não, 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 senhor José. Não se trata disso. Mas não me diga que não existe outra forma de fazer as coisas. Me dar essa rasteira, você nem sequer dizer, se prepare para o golpe. Mais uma vez, eu sinto muito. Mas nossas políticas editoriais e nosso código de ética e moral... É muito sério, isso não nos é permitido. Olha, senhor José, como dizia um compadre meu, a moral é só um arbusto que dá amoras ou não serve para nada. O senhor sabe que estou há muitos anos na política. E para deixar de dar mais voltas, eu lhe trouxe um presentinho para baixar a bola e virarmos a página. O que acha? Desculpe, senhor Carmelo, mas eu acho que não estou entendendo muito bem o que quer dizer. Mostra, Oscar. Sim, senhor. Senhor governador, com todo o respeito, e como uma cortesia por estar em nossa casa, vamos ignorar a sua oferta. Se o senhor quiser fazer uma doação para nossa fundação, pode fazê-la em nosso banco. Não, não, não. Não me entenda mal, senhor José. É claro que esse dinheiro é para a sua fundação. Mas como pode pensar outra coisa? Eu agradeço sua generosidade. Ivana... Pois não, senhor. Ivana, o senhor governador fez a gentileza de nos trazer essa doação. Faça um recibo e entregue a ele na saída, por favor. Claro que sim. Com muito prazer. Com licença. Posso falar, padrinho? Olha, Pepe. Como pode ver, temos um grave problema de imagem no estado. O governador fez um grande trabalho, mas a oposição não para de nos criticar e notícias como as de ontem à noite, para ser honesto, não ajudam muito. O que quero dizer é que vamos contratar um pacote de marketing, de assessoria de imagem e publicidade política, como já fizeram outros governadores. Bom, poderíamos ter começado por aí, governador. O senhor sabe que isso é uma empresa e, como tal, temos o compromisso de entregar os melhores resultados para os nossos acionistas. É, isso mesmo, claro. E para os nossos clientes do governo, como o senhor pode ser, nós desenvolvemos vários pacotes de assessoria e posicionamento. Mas, na verdade, vendo sua situação, eu lhe recomendaria que fosse diretamente para o nosso plano prêmio. Bem, e do que consiste esse tal plano? Olha, governador, a grosso modo, e para não confundir os detalhes... O senhor destina 3% das participações federais e 50% dos gastos de comunicação social para a nossa emissora. Nós lhe proporcionamos assessoria e posicionamento e um pacote de spots prime time. E o mais importante, controle de crise política, como a que o senhor está tendo nesse momento. Perdão por me intrometer, senhor José, mas o senhor está falando de uma cifra milionária. Se só de participações são mais de 20 milhões de dólares, teria-se que hipotecar o... Oscar. Senhor governador, é bom lembrar que nessa vida tem coisas que o dinheiro não pode comprar e eu acho que seu futuro político vale muito mais do que isso. O senhor tem toda a razão, senhor José. Mas eu vou lhe pedir um favor. Peça, meu governador. Assim como fizeram no período passado com o Golden Boy, vamos trabalhar agora para me colocarem na carreira presidencial. Com todo o respeito, governador, mas eu acho que o senhor não sabe bem do que está falando. Para isso, sim, teríamos que hipotecar o Estado. Mas, olha, vamos fazer uma coisa. Vamos em frente com isso.
No futuro, se estivermos contentes, voltamos a conversar e vemos como estamos. O que acha? Não, Sr. José. Vamos com tudo. Com a grana, não se preocupe. Meu estado dá para isso e para muito mais. Sr. José, o senhor tem meu futuro nas suas mãos. Imagina esse cara chegar a ser presidente. Estamos falando do que você gosta. 300 milhões de dólares? O senhor é mesmo uma fera para os negócios. Acho que eu tenho muito a aprender. Pepe, por favor, imploro para você não me enviar. É a primeira vez que estou no comando do jornal e não queria perder a oportunidade. Não seja ingênuo, Carlitos. Não se esqueça que foi você que trouxe o nosso cliente. Hã? E além do mais, não estou pedindo sua opinião. Estou dando uma ordem. Olha só, se tudo der certo e você convencer esse cara a hipotecar o seu estado, eu posso até te oferecer não só o jornal, mas também o cargo da vice-presidência. A vice-presidência? Vai para o estado. Deixa que essa fofoca se esfrie. Faça entrevistas, programe reportagens com Javier e, para você não reclamar, eu vou mandar o nosso repórter estrela. O que acha? Nossa, Pepe, mas nesse estado só tem traficantes e tiroteio. Esqueça tudo que tem a ver com violência. Lembre-se que assinamos um acordo para melhorar a imagem deste país. E assim vai ser. Vou ver as ideias que me aparecem no caminho para limpar a cara desse sujeito. Essa é a atitude. Segura. Para as diárias. Começa o trabalho. Os pobres também amam. O que pensou, Jasmin? Que a nossa história é impossível. Nosso amor não é suficiente para pagar nossas diferenças, Rafael. Jasmin, entre mim e você não há diferenças. É hora de você saber a verdade. Do que está falando? Você não é uma simples empregada. Senhor Leonardo de la Garza confessou que é seu verdadeiro pai. E designou você como sua herdeira. Nada mais nos separa. Rafael... Posso saber o que está fazendo nos braços da empregada? Você já sabe quantos pontos de audiência tem a sua novela? Imagino que muitos. Já puseram 50 capítulos a mais. E vão dar um toque mais sexy à minha personagem. 28 pontos e subindo. Não há dúvida de que os nossos patrões são geniais. Precisamente por isso tenho que ficar bem com o Pepe. Imagina se me derem a vice-presidência. Nossa, você fica quantos dias? Não sei, uma semana, eu acho, talvez mais. Espera. Boa noite, general. Como vai? Tudo bem. Olha, ouviu minha mensagem? Tudo bem. Só para você saber, eu também vou precisar de você para uma coisinha. Muito obrigado. Boa noite. Hã? Tudo bem, meu amor? Tudo bem, minha rainha. Eu preciso de você para outro trabalhinho. Thank you.
Olha só esse lugar. Olha, segundo eu estive pesquisando, o estado de nosso governador está quase em último lugar em saúde, educação, desenvolvimento econômico. Se você soubesse o que vejo nos países que me mandam para as reportagens, você ia ver que isso aqui é glória. Espero conhecer o governador. Ele não fica atrás dos ditadores africanos. Vi a entrevista com o Javier, me pareceu mesmo genial. A cara de pau dele justificando que ele não é ele. O bom é que o Javier cortou ele rapidinho. Carlos, não me leve a mal, mas eu acho que o Javier e toda a equipe de notícias já estão na hora de se aposentar, não acha? Podiam ter aproveitado muito mais a situação. Desculpa, Ricardo, mas eu acho que você está errado. Javier é uma instituição. Os telespectadores acreditam cegamente em tudo o que ele fala e mais. Para a classe política, ele é um pilar do sistema. Mas é muito antiquado. É daqueles que acham que os jornais ainda são lidos no papel. Olha, talvez você tenha razão, mas tem um pequeno detalhe. O patrão gosta dele como um tio. Então eu recomendo que você nem se meta nessa fofoca. Legal. Quais são os tops do estado? Como? Você nunca veio aqui antes? Não. Eu só viajo quando me pedem passaporte. Olha, tá aí a parte top do estado. Caramba, Carlos. Onde você me trouxe? Ramon, diga à equipe que vamos fazer uma parada. Vamos fazer umas tomadas. Tá pronto? Sim, claro. Esse lugar tem dono. Qualquer safado que se meta, é isso que vai acontecer. Uma sacode. José Luiz, faz um planozinho. Isso, vem descendo. Tá, olha só, vamos embora. Carlos. Tem algum problema, senhor? E o que essas mocinhas estão fazendo aqui? Somos da televisão mexicana. Viemos fazer uma reportagem do estado. Da televisão. Tá achando que eu sou cego, mané? Encosta aí, na caminhonete. Revistem eles. Desculpa, mas nós temos uma reunião com... Olha aqui, ô Mauricinho. Você faz o que eu tô te mandando, então você come bala, entendeu? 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 E se algum de vocês tentar me enganar, eu passo fogo em vocês todos. É melhor obedecer. É, já calei minha boca. Patrão, eu tô com um pessoal aqui que diz que é da TV mexicana e vieram trabalhar com o governador. O pessoal do governador já tinha me avisado, mas só pra deixar claro pra esses safados, se eles voltarem a passar um vídeo como do outro dia, a gente vai dar um susto daqueles neles. Eu fui claro. Tá bom, patrão. Pode deixar. Otários, o meu chefe já falou com o pessoal do governador e parece que não vai ter problema nenhum. Mas olha só, o meu patrão mandou uma mensagenzinha. Se fizerem outra cagada, como a que fizeram outro dia de passar o vídeo do governador na TV, vocês vão levar um sustinho daqueles que não vai ser mole de esquecer seus manés. Sim, senhor. Entenderam? Sim, senhor. Aí, Ricardo. Ricardo, entra. Ricardo. Entra. Tu pode tirar uma fotozinha com a gente? Claro. É que a minha patroa, ela é uma grande admiradora sua. E eu sei que ela vai adorar uma foto nossa. Aí, bate uma foto aqui pra gente, vai. Claro. Aí, pessoal, vamos lá. Uma foto. Foto, foto. Junta aí, junta aí. Se junta aí. Pronto? Vamos. Um hotel. Não me diga que não tinha outro hotel, Alfonso. Até na cidade mais pobre da África tem um Hilton 5 estrelas. Olha, Ricardo, acontece que esse hotel é do irmão do governador e temos um convênio de cooperação. O governador está com muita pena do que aconteceu na estrada e então preparou uma festa para lhes dar as boas-vindas. Eu não quero ser grosseiro, procurador, mas precisamos nos acomodar e começar a trabalhar. Depois podemos comemorar. Pois eu espero que nosso governador não se zangue, não é? Porque ele já convidou uns amigos e umas amigas para apresentar a vocês. Olha, preciso que amanhã cedo me organize uma reunião com todo o gabinete, pois temos pressa em desenhar a campanha e também preciso que você junte toda a informação do estado. Fotos, vídeos, relatórios, estatísticas. Qualquer coisa que nos ajude a fazer um comparativo do governador e do estado antes do seu governo e as obras que foram feitas. Novas escolas, novos hospitais, novas estradas, qualquer coisa que nos ajude a falar bem dele vai ser essencial para tudo isso. Eu consigo tudo o que você precisar, mas não espere nada extraordinário. De qualquer jeito, peço desculpas pelo ocorrido na estrada. Eu já pedi uma patrulha para ficar com vocês. Obrigado. Sim, senhor. Procurador? Tem meu telefone. Qualquer coisa que precisar, por favor. Obrigado, Pontio. Pronto, senhor. Me dê também a do senhor Dias. Claro.
Já vou. Sr. Carlos Rojo? Isso. Boa noite, Sr. Carlos. Desculpe vir até aqui sem avisar, mas soube da sua chegada no estado e tinha urgência em entrar em contato com o senhor. Bom, em que posso lhe ajudar? Meu nome é Agustin Morales. Sou o líder da oposição no Congresso do Estado. Ah. Diga-me, deputado, o que posso fazer pelo senhor? Será que eu posso entrar? É um assunto delicado que eu quero tratar com o senhor. Sim, por favor, entre, entre. Obrigado. Desculpe a bagunça, deputado, mas é que acabamos de chegar. Por favor, sente-se. Obrigado. Não se preocupe, é muita gentileza. Prometo que não tomarei muito do seu tempo. Diga. Antes de mais nada, eu quero agradecer a enorme contribuição da sua emissora na democratização da busca da justiça que eu encabeço no Estado. Desculpe, deputado, não estou lhe entendendo muito bem. Quando enviei esse vídeo para a presidência para denunciar o corrupto do Vargas, nunca imaginei que terminaria em cadeia nacional e que teria a repercussão que teve. Você enviou o vídeo? Isso, isso mesmo, Sr. Carlos. E parece que finalmente este presidente quer mesmo acabar com a corrupção, graças à difusão que foi dada nos seus noticiários, que foi o detonador para que o nosso povo acorde e para que finalmente possamos nos livrar da máfia que governa nosso estado e que encabeça o cínico do Vargas. Mas não tenho que agradecer, estamos fazendo isso por puro interesse jornalístico. Mas além de agradecer pessoalmente seu trabalho, eu vim convidá-lo para que seja testemunha da solene sessão do Congresso na qual vamos fazer história. E pediremos a renúncia do governador. Vai pedir a renúncia do governador? Tenho certeza de que sua presença, além de uma honra, será mais um fator para conseguirmos isso. Eu agradeço imensamente o convite e tenho certeza que estarei lá. Onde e quando vai ser a sessão? Será amanhã mesmo, às 9h. Vou me despedindo, Sr. Carlos. Desde já, conte com um amigo incondicional. Prometo que juntos seremos a luz e a esperança para este pobre povo largado da mão de Deus. Vejo o senhor amanhã, deputado, e boa sorte. Muito obrigado. Por favor. Até amanhã. Boa noite. Nossa, mas que história é essa? E aí, como é que tá, Ricardo? Carlos, o que houve? Você não vai acreditar. O que houve? Acabou de vir um maluco safado agradecendo pelos vídeos que passamos com o Javier e ele vai pedir a renúncia do governador Vargas. Deve ser um desses iluminados que se inspirou vendo o noticiário. Pior ainda. É o líder da oposição no Congresso local e parece que já armou a sua encenação. Quer saber? Temos que avisar o governador sobre isso. Garotões, sejam muito bem-vindos a este belo estado e que bom que se animaram. A festa está ótima e o governador já está xingando vocês de tudo, sabiam? Vamos ver como ele vai receber a notícia que vamos dar. Tem algo errado? Um deputado chegou de surpresa no meu quarto, um tal de Agustin Morales, que com certeza você deve saber quem é. E do nada me disse que amanhã pela manhã vai pedir a renúncia do governador no Congresso. E parece estar bem decidido. Conheço ele perfeitamente há anos. E, entre outras coisas, foi o rival do governador na última eleição. E desde que perdeu, o viado não faz outra coisa a não ser tentar nos derrubar. E esse cara é muito perigoso? É... de certa forma. O safado é um desses fanfarrões malucos, obcecados pela justiça, a igualdade, a democracia. Para você ver, o governador batizou ele como o Messias. É, eu acho que Messias para ele cai muito bem. É, eu vou te pedir que tenha muito cuidado ao falar com o governador. Há tempos que ele quer dar um tiro nesse pivete e que esse não seja um pretexto para isso. Não. Não, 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 não. Nesse momento, o que a gente menos precisa é de outro escândalo. Nem precisa falar.
O que aconteceu? Já se recuperaram do sushinho? Estavam esperando o quê? Vão ter que ser revistados outra vez. Pode entrar. Me desculpem, amigos, mas aqui está a alta sociedade do Estado. Sigo el instinto que me mueve y no sé dónde estoy. Y hasta las chelas destapo la primera. Saco mi cel y digo a dónde voy. Se armó la fiesta, las chicas ya están puestas. Bailan muy sexy, esto empieza bien. Bem-vindos, amigos. Olha, compadres, quero lhe apresentar esses jovens que são os que vão me fazer presidente. Muito prazer, Lourinho. Eu encarrego o meu patrão a vocês e sem essa de se fazerem de alcaguetes. Deixo vocês sozinhos para conversarem. Vai, compadre. Você, vem cá. Que bom que se animaram. Essa festa era para vocês. Os idiotas dos meus colaboradores me disseram que não viriam. Muito obrigado, senhor governador, mas na verdade viemos porque temos pressa para contar uma coisa. Então vá em frente, pois meus amigos não têm os segredos. Mas antes, bebam alguma coisa. Lucrécio, sirva os meus convidados. Na verdade, é um assunto de trabalho e um pouco delicado. Poderíamos falar em algum lugar privado? Ah, isso é que é um cara trabalhador. É assim que eu gosto. Vem pra cá. Atenção, moças. Tratem bem a nossa estrela para que só fale coisas boas de nosso estado. Então, do que se trata? Se trata do deputado Morales. Falei com ele e ele me disse que amanhã vai pedir sua renúncia no Congresso. Minha renúncia? Minha renúncia? Esse Morales safado, filho de uma mãe. Não pare esse cara que se sente o Messias. Temos que dar um susto nele para que pare com essa sacanagem de uma vez por todas. Na verdade, senhor governador, não acho que essa seja uma ideia muito boa. Eu acho que nesse momento é melhor deixar que a sessão de amanhã passe desapercebida. Assim evitaremos outro escândalo. Vou falar com os meus deputados. Aqui no Congresso Federal somos maioria. E nós temos a grande parte do governo do nosso lado. Vou dar instruções para que eles se preparem e o convençam a não subir na tribuna. Como o senhor quiser, mas é muito importante que deixem passar uns dias de paz para que se esfrie o assunto do vídeo. Amanhã eu quero lhe explicar minha estratégia, mas repito que é importante que seu rival não provoque outro escândalo para que não nos deixe pior do que já estamos. Já entendi, garoto. Não sou tão idiota como acha. E se de alguma coisa posso me gabar, é de conhecer o valor do diálogo e da concórdia na política mexicana. Eu realmente lhe peço, meu governador. Bom, agora vou te oferecer um drink e uma gostosona, que são cortesias do meu governo. Meu governador, sem querer ser grosseiro, mas amanhã temos que acordar muito cedo para trabalhar. Não se preocupe que eu me encarrego. Ou será que não gosta das mulheres, garoto? Porque dizem que na TV está cheio de mariquinhas. Ah, não, não. Vem, vem. Quero mais. Companheiros deputados, sei que fui criticado pelo governador e por muitos de vocês que me acusaram de danificar a imagem de nosso estado. Mas não são minhas palavras que o afetam, senão os tantos atos de impunidade e corrupção que o tirano do governador Vargas cometeu. Muitos de vocês... Por favor! Continue, senhor deputado. Muito obrigado, senhora presidente. Muitos de vocês duvidavam das provas que eu mostrei anteriormente e que documentavam o desproporcional e escandaloso enriquecimento do governador. Mas depois de ver os vídeos... Ordem, que foram transmitidos em cadeia favor. Nacional para vergonha do nosso estado, proponho que esta casa soberana exija a renúncia imediata do governador e do seu bando de delinquentes que
que tanto dano fizeram ao nosso estado? Por favor, ordem! Abaixo, Vargas! Abaixo, Vargas! Senhor governador, isso é o pior que podia ter acontecido. Agora, não só vamos ter que lidar com o impacto dos vídeos, que infelizmente continuam aparecendo nos jornais, mas também com as reações do atentado. Tem razão, Carlos. Todos os meus colaboradores são os idiotas. Eu disse mil vezes para eles que se atirarem em alguém, o pior que podem fazer é deixar ele vivo. Não se preocupe, senhor governador. O deputado está fora de perigo e já pegamos os culpados que assumiram sua total responsabilidade. O problema é que tinha muita mídia presente. Se por algum motivo a notícia transcende a pressão para o senhor renunciar, governador, virá diretamente de Los Pinos. Não se preocupe com os jornais locais. Todos estão do nosso lado e eles só publicam o que pedimos. Senhores, um tiroteio no Congresso, por mais local que seja, é uma notícia nacional. Então agora, meu querido Carlitos, o problema é tão seu como o meu. Mas vocês podem resolver qualquer coisa. Para isso, estou pagando uma fortuna para a sua emissora. Ou não? Então não tem outro jeito. Eu vou acionar a caixa chinesa. Mas que merda que os chineses têm a ver com tudo isso? Vou explicar o que é a caixa chinesa. Precisamos encontrar outra notícia. Alguma coisa grande que distraia a atenção para o atentado passar para um segundo plano. Uma notícia com que as pessoas se identifiquem, se comovam. Essa é a caixa chinesa. E o que temos aqui para mostrar são tiroteios e execuções. Só hoje de manhã apareceram 8 executados no palanque. Não sei se isso serve, senhor Carlos. Não, não. Capitão, o senhor tem alguma ideia? Não, também só sou informado de fatos de sangue. Veja. Não. Não, não, não. Não temos ordens de cima de ocultar todo esse tipo de informação para que as pessoas pensem que não acontece esse tipo de coisa. Além do mais, os telespectadores estão cheios de matérias de sangue e, sendo muito sincero com todos vocês, acho que não é uma ideia muito boa falar de matanças e degolados no seu estado, senhor governador. Carlos, acho que não estamos te entendendo. O que exatamente está pensando? Estou pensando num escândalo sexual de alguma figura importante, um desastre natural. Se lembram dos mineiros presos? Alguma coisa assim. Uma notícia para as pessoas se distraírem e deixarem de pensar na renúncia do governador. Só vamos precisar de mais algumas horas para poder colocar o material no noticiário. Atenção, pessoal. Já ouviram. Vamos trabalhar e quebrar a cabeça. A coisa está feia e temos que ajudar o Carlitos. Então, vamos. Com licença, padrinho. Até mais tarde, senhor. Sim, senhor. Não se preocupe, Carlos. Vai ver que vai sair alguma coisa. Te mostrei as minhas fotos em Los Angeles? Não. Olha. Deixa eu ver. Se você olhar aqui, é quando eu tava chegando. E faça de conta Pancho, que... Pancho, espera! Seu lobo está... Ele vai comer tudo lá. Seu lobo está... Se prestar atenção, as pessoas começam a comer. Mas acontece chega, que chega! Eu... Me deixa em paz. Último. Então me mostra a foto. Olha... Faz de conta que aqui nesse parquinho eu... Me deixa em paz, eu tô pedindo! Ui. Cadê as meninas, Pante? Não sei. Ana! Helena! Ana! Helena! Ana! Helena! Não, sem dúvida, as gêmeas são maravilhosas. O que pode me dizer da família? Nada do outro mundo, senhor Carlos.
O pai é um pequeno empresário e a mãe é dedicada ao lar. Parece que as meninas estavam no condomínio e a babá começou a namorar. E quando se deu conta, não estavam lá. A mãe delas está enlouquecida. Meu procurador, me consiga toda a informação e diga aos pais que estamos indo para lá. Martim, você vai com eles. Tônio, com o Ricardo. Olha, Lúcia, posso te chamar de você? Claro. Queremos que você nos conte de maneira mais simples, mais emotiva, tudo o que aconteceu. Não fique nervosa. Estou aqui para apoiar você. Se for necessário, a gente faz várias vezes. Obrigada, mas não sei se vou poder. Estou com os nervos à flor da pele. Não, calma. Tudo vai dar certo. Muito bem, senhora Garça. Isso vai ser muito simples. O Ricardo vai fazer umas perguntas e, quando isso acontecer, olhem diretamente para ele. Quando forem responder, olhem direto para a câmera. Alguma dúvida? Ok. Vamos gravar. 5, 4, 3, 2... Hoje estamos aqui na casa de Lúcia e Salvador Garça, que vão nos contar e compartilhar a angústia que estão vivendo. Suas duas filhas pequenas, as gêmeas Ana e Helena, desapareceram hoje de manhã da sua própria casa. Lúcia, conte o que aconteceu. Olha, Ricardo, hoje de manhã, enquanto eu tomava banho, a babá das crianças, Juanita, veio correndo me dizer que não achava as meninas. Que elas estavam brincando no jardim e de repente, desapareceram. Como desapareceram assim, sem mais nem menos? No princípio, achamos que podiam estar na casa de alguma vizinha. Começamos a procurar por todo lado, mas não as encontramos. Então, eu estava desesperada e liguei para o trabalho do Salvador. Nós três procuramos as meninas pelo condomínio, mas nada. Depois, o Salvador decidiu ligar para a polícia, mas até o momento não recebemos nenhuma notícia. Já pensaram em sequestro? Não. Não, não. Nós não somos pessoas ricas, não. Não. Não temos inimigos. Somos uma família de classe média, comum, simples, não. Salvador, você tem relação com crime organizado? Algum negócio que possa ser a causa? Dívidas de jogo ou talvez vingança de algum dos seus funcionários? Não suspeita mesmo de ninguém? Olha, Ricardo, nós somos boas pessoas. Nunca faríamos mal a ninguém. Eu imploro para todo mundo que pode ter visto alguma coisa, que sabe onde as meninas estão, que, por favor, se comunique com a gente ou ligue para a polícia. Qualquer dado pode ser de muita utilidade. Imploro por tudo que nos ajudem a encontrá-las. Estamos desesperados. Corta, corta, corta. Muito bem, Lúcia, está muito bem. Só que agora vamos fazer diretamente para a câmera com a foto das meninas. E outra coisa, não limpe as lágrimas, tá? Milhões de pessoas estão vendo você. Não sabe como isso pode ajudar. Tá bom? Aqui está a foto. Quando você quiser. Quando quiser. Muito bem. Foi muito bem. Um pouco mais para cima. Um pouquinho. Assim está bom? Assim está bom. Obrigado. Somos boas pessoas. Nunca faríamos mal a ninguém. Eu imploro para todo mundo que viu alguma coisa, que possa saber onde as meninas estão, que se comunique com a gente ou ligue para a polícia. Qualquer dado pode ser de muita utilidade. Eu imploro para todo mundo. Ajudem a encontrá-las. Estamos desesperados, por favor. E assim, Javier, mais uma vez somos testemunhas de uma dessas terríveis histórias que nos convocam à solidariedade e nos movem para buscar o melhor de nós mesmos. E por último, informo que o governador Vargas liderou uma ampla operação para continuar com a busca das meninas desde a primeira hora da manhã ao ser informado da tragédia. O governador Carmelo Vargas liderou pessoalmente a busca das gêmeas Ana e Helena. Podem ir, vamos procurar. Vamos procurar. Por toda a margem. Para encontrar algum rastro dessas pobres crianças, o governador mobilizou todos os corpos de segurança do estado e, além disso, se comprometeu a trabalhar sem descanso até encontrar seu paradeiro. Mas, infelizmente, até o momento, a busca das meninas continua sem sucesso. De novo com você no estúdio e continuaremos a informar para 24 horas em 30 minutos. Ricardo Dias. Obrigado, Ricardo. Aí está, o drama de uma família como qualquer outra que em questão de minutos e que por um pequeno descuido teve sua vida mudada para sempre. Você deve se perguntar, qual é o destino dessas duas crianças no mundo em que vivemos hoje em dia?
Nossa colega Laura Cárdenas preparou a seguinte reportagem. Javier, você informou que hoje foi detido um grupo de cafetões que mantinha escravizadas jovens e crianças entre 12 e 19 anos de idade. A procuradoria informou que esse grupo de delinquentes tinha vínculos com uma rede de pedófilos que não só explorava as menores sexualmente, mas também produzia material pornográfico. Como elas estão? Estão bem, patrão. No começo choraram muito. Demoraram para dormir, mas já estão calminhas. Cubra-as bem. Sim, patrão. E não tire os olhos delas. E a senhora não vai cochilar, hein? Não, não, não se preocupe. Estão todos os anos o desaparecimento de milhares de crianças. Estudos e estatísticas do nível mundial mostram que o tráfico de infantes e a compra de armas é, junto com o narcotráfico, um dos negócios mais rentáveis para as máfias internacionais. O tráfico de mulheres, a escravidão infantil com fins de exploração sexual... Aí, patrão, e se a gente fizer que nem disseram na televisão e vender as meninas para um bordel? A gente ia tirar bem mais grana. Elas são até bonitinhas. Agora imagina o que dariam pra gente pelos seus olhinhos brilhantes e seus coraçõezinhos. Deixem de dizer asneiras, idiotas. Desde o começo eu disse que as coisas iam ser feitas do meu jeito. Quem não gostar pode ir embora agorinha mesmo. Tá bom? 150 mil dólares, dependendo do destino escolhido. Para 24 horas em 30 minutos, informou... Tudo bem, Pepe? Como foi? Caramba. Não, eu adorei a reportagem. Me pareceu bárbaro isso das meninas prostitutas. É, eu já vi os números do Facebook e do Twitter. É um golaço. E como foi a audiência? E o chá? Nossa, quase como a novela. Não, não, não se preocupe. Eu tenho tudo sob controle. Ótimo. Felicidades para você também. Tchau. Como podem ver, a estratégia foi um sucesso total. Nenhuma mídia menciona as tramóias do governador, nem o atentado do deputado Morales. Você está parecendo um gênio, Carlos. Meu padrinho estava feliz. Na verdade, esse safado deve estar festejando muito. O que sabemos do deputado Morales? Está fora de perigo. Em alguns dias já vai ter alta. E a investigação das meninas, procurador? Sem muitas novidades, senhor Carlos. Fizemos algumas pesquisas e o mais relevante é que, ao parecer, os Garça têm alguns problemas econômicos. A babá nos disse que o casal não ia muito bem e que a patroa, sem que a gente tenha confirmado, tem um namorado. Ouça, meu procurador, não é que eu queira me meter no seu negócio, mas o senhor não acha que é quase certo que algum deles está por trás do desaparecimento das meninas? É uma das hipóteses. Não há como descartá-la. Pelo que está me dizendo, se você centrar suas investigações nos Garça, tenho certeza que vai encontrar alguma coisa muito escura. Javier, estamos em frente à casa da família Garça, onde no dia de hoje as investigações sobre o desaparecimento das gêmeas deram uma surpreendente guinada. Sobre isso, preparamos a seguinte reportagem. Me solta! Me solta! Desde cedo, o procurador do estado informou que tinham sido encontradas várias inconsistências e contradições na declaração dos pais. O casal Garça esteve no gabinete do Ministério Público depondo até altas horas da noite. Infelizmente, e comparando seus depoimentos, foram descobertas versões diferentes dos fatos. O que revela, a critério do Ministério Público, que houve uma ação premeditada por esconder informação e graves acusações mútuas. O que em princípio parecia ser um casal exemplar, ao ser confrontado por nossas câmeras, foi se revelando que tudo se tratava de aparências. Numa relação em que as mentiras, as traições e o desamor são o pão de cada dia. Lucian, conte como é a relação com o seu marido. Sabemos que tiveram problemas. Ricardo, eu só posso dizer que sim, tivemos problemas como qualquer outro casal. Às vezes brigamos como qualquer um briga.
Mas soubemos que o Salvador saiu de casa há um mês. O que aconteceu na relação de vocês que o levou a tomar uma decisão tão grave e que culminou no desaparecimento das meninas? E quando tudo parecia que éramos apenas testemunhas de uma crise matrimonial, as revelações de Juana Casimiro, a babá das meninas, deram uma volta de 180 graus à história. Juanita, há quanto tempo você trabalha com a família? 5 anos. Quando nasceram as meninas, a senhora me contratou para ajudá-la. Juanita, aqui entre nós é verdade que o casal tem muitos problemas. Desde que o senhor Salvador soube que a dona Lúcia tinha um namorado. Ele até saiu de casa. Então conte pra gente como ele soube. Não me diga que o namorado dormia na casa. Sim. Salvador Garça, o pai das meninas, nos confessou que seu negócio está à beira da falência. Salvador, os rumores são de que você tem sérios problemas econômicos e que, por isso, seu casamento atravessa uma grave crise. Você não acha que tudo isso tem relação com o desaparecimento das suas filhas? Com todo respeito, Ricardo, eu não estou entendendo o que tem a ver uma coisa com a outra. É verdade, o meu negócio está passando por um momento muito ruim, sim. E sim, eu tive alguns problemas no meu casamento com a Lúcia. Mas o que faz você pensar que isso tem a ver com o desaparecimento das minhas filhas? Desculpe, Salvador, mas para mim é evidente. O senhor Gomes, amante de Lúcia Garça e conhecido no estado por sua fama de partir corações, se negou a ser entrevistado, com uma atitude que poderíamos qualificar como prepotente e violenta, deixando a entrever que, sem dúvida, tem alguma coisa a esconder. Por favor. Senhor Gomes. Por favor, desligue a câmera. Senhor Gomes, sabemos que tem um caso com a mãe das meninas e que dormiu na casa na noite anterior ao desaparecimento. Tem alguma coisa a declarar? Vocês são os filhos da... Por culpa de vocês, o país está como está. Vou pedir, por favor, a vocês que respeitem minha privacidade. Com licença! Por que não quer responder às perguntas? Cale-se! E no que foi a conclusão de um dia cheio de revelações e surpresas, o Ministério Público decidiu outorgar uma ordem de condução forçada que foi complementada pela Procuradoria Estadual. Me solta! Esta tarde, depois de depor ao procurador, o casal Garça, a babá Juana Casimiro e Manuel Gomes, supostamente um amante de Lúcia Garça, foram detidos sob custódia da polícia no motel da capital, acusados de serem os principais suspeitos do desaparecimento das meninas. Nós vamos estar alertas sobre qualquer informação que possa surgir e continuaremos em contato. Para 24 horas em 30 minutos, Ricardo Dias. Muito obrigado, Ricardo. Não há dúvida de que todos os dias se confirma que neste país é cada vez mais difícil confiar somente nas aparências. E a você que nos acompanha do seu lar, lhes convidamos para participar da pergunta do dia. Quem você acha que tem mais responsabilidade no desaparecimento das gêmeas? Nossas opções são A, seria a mãe, B, seria o pai, C, o namorado e D, a babá. Convido você para participar através dos nossos números telefônicos. Mas adianto que até o momento nossas operadoras nos informaram do seguinte resultado. A mãe aparece como responsável com 46%. O pai vem em seguida com 43%. O namorado muito longe com 8%. E por último a babá com um simbólico 3%. Continue ligando. Você ainda pode dar sua opinião. 28 pontos de audiência e 49 de share. Estou totalmente de acordo com você. Isso é um fenômeno. Olha, Pepe, muito obrigado pela oportunidade. Você não sabe como estou agradecido. Claro, eu falo com o Ricardo. Um abraço. Tchau. Sim? Senhor Carlos, boa noite. Não estou incomodando? Não, não. Não se preocupe, procurador. Me conte as novidades. É só para lhe informar que tive que soltar os pais das meninas. Não brinca, procurador. Por que não me avisou? Sinto muito, senhor Carlos, mas não tive outra opção. Apareceu uma testemunha que viu uns caras que levaram as meninas e o advogado deles conseguiu um recurso. Mas como assim uma testemunha? Escute bem, se vire para prendê-los. Estou indo para aí e não fale com ninguém até eu chegar, entendeu? Entendi, senhor Carlos. Droga. Então, safado, repita tudo o que disse. Com sua permissão, patrão. Acontece que o dia que roubaram as crianças, eu estava trabalhando numa casa. Eram umas 11h30, quando de repente vi uns dois caras esquisitos levando as gemezinhas cobertas por mantas e
foram jogadas numa caminhonete que um outro cara ia dirigindo. E eles saíram bem rápido. Por que não disse nada antes? Porque eu não sabia que estavam procurando por elas na TV e pensei que tinha uma boa grana de recompensa. Aqui está sua recompensa, filho da mãe! Chega, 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 chega! Você pode identificar esses caras? Claro, patrão. Eu já dei a descrição aqui pro comandante. Não foi, comandante. Vamos falar em outro lugar. O que acha? Ao que parece, está tudo bem. Já fizemos algumas pesquisas e ele está dizendo a verdade. De fato, já identificou dois dos malfeitores, dois ladrõezinhos de pouca importância. Olhe. E o que vão fazer com ele? Teríamos que deixá-lo em liberdade. Não há nada para incriminá-lo. A não ser que o senhor decida outra coisa. Não, depois desse susto que ele levou, deve estar mais do que arrependido de ter aberto a boca. Mas podiam me deixar os dados dele se tivermos que entrevistá-lo para o noticiário. Se chama Cássio Servin e mora numa zona que se chama La Cartonera. Aqui estão os dados. Deputado Morales. Boa noite, Sr. Carlos. O que está fazendo aqui? Antes de mais nada, peço desculpas por entrar dessa maneira, mas como já deve ter percebido, minha vida está correndo perigo e devo andar com cuidado. Já não sei se o senhor está exagerando e já não sei de que outra forma posso ajudar. Muito mais do que imagina. Minha vida não tem importância se no final triunfar a minha missão e puder acabar com Vargas e sua máfia. Lembre as palavras de Santo Agostinho. O sangue dos mártires é a semente da liberdade. Para mim, isso parece um pouco brega e romântico, mas me diga o que está pensando. O senhor sabe que nós também estamos interessados na queda do governador. Pode ver isso, por favor? O que é, deputado? Quer mais provas das tramóias do governador? Olha, a essa altura, eu acho que não tem mais ninguém que se surpreenda com isso. Só lhe peço que assista e escute com atenção. Eu disse, compadre, e repito que eu não sou um pamonha. Não me conformo com migalhas. É o suficiente para o senhor dar uma permissão. Ah, meu governador, tão guloso. Tá bem, trato feito. Logo que o senhor assinar as permissões, eu faço o depósito. E para que o senhor veja o meu apreço, eu mando os recibos com duas gostosas. As mais vadias que eu achar. Vamos, compadre. Mas desta vez que falem a minha língua. As russas que me mandou da última vez, por mais que eu pedisse com jeitinho, não entendiam nada. Só com senhas eu me fazia entender. Tá bem. Mas temos que ser mais discretos, para não acontecer com a gente o que aconteceu com o deputado Ramírez, que quando soube também queria parte dele, o filho da mãe. Não se preocupe, compadre. Vamos resolver tudo. E se aparecer outro deputadozinho querendo bancar o espertinho, damos logo um tiro, como no veado do Ramírez, e seguimos em frente. Meu governador, sempre tão prático, caramba! Eu admiro muito. O senhor é meu herói. O que acha, Sr. Carlos? Esta imagem é a do deputado Ramírez. Outro mártir da democracia. Imagine. Autor intelectual de um homicídio, tráfico de mulheres, lavagem de dinheiro e mau uso de recursos públicos são algumas das lindezas que aparecem nesse vídeo e com o qual podemos afundar o Vargas. E o que o senhor pretende que façamos com isso? O mesmo que antes, passar no noticiário do Pérez Arias. Tenho certeza que depois disso, o Vargas não vai ter outro jeito a não ser renunciar. Mas temos que verificar a autenticidade do vídeo, porque outras vezes eles acabaram sendo falsos. Não se preocupe com isso, Sr. Carlos. Tem uma testemunha que presenciou quando o Vargas deu a ordem de matar o meu colega. Então vou verificar com meus patrões e, sinceramente, não acho que ninguém vai ser contra. Com licença. Vou lhe dar uma coisa. É uma cópia. Preste muita atenção.
E lhe recomendo que ande com muito cuidado. Já viu do que é capaz esse tirano. E não tenha nenhuma dúvida de que o triunfo da nossa missão é muito mais importante que o nosso destino. Com sua licença. Por favor. Boa noite, deputado. Boa noite, Sr. Carlos. Ai, caramba. Outro perigo pro México. Oscar, preciso de uma reunião com o governador amanhã bem cedo, urgente. Para não acontecer o que aconteceu com o deputado Ramírez, que quando soube também queria parte dele, o filho da mãe. Não se preocupe, compadre. Vamos resolver tudo. E se aparecer outro deputadozinho querendo bancar o espertinho, damos logo um tiro, como no viado do Ramírez. E... e o que quer que eu diga, senhor Carlos? Que não fui eu? Então eu digo, não fui eu. Senhor governador, são acusações gravíssimas. Se por algum motivo isso vier à tona, vamos ter que começar do zero e, sinceramente, não sei se podemos fazer isso. Carlitos, não me faça de idiota. O senhor e eu sabemos que a TV pode tudo. Ou não? Pode, meu governador, mas realmente nunca imaginei que isso estivesse tão... Tão o quê? Tão podre? Não seja ingênuo, Carlitos. Parece criança. Assim é o jogo da política. Vejamos, me diga o nome de um governador ou de um presidente que tenha terminado seu mandato sem ter dois mortinhos no armário. E alguns, inclusive, antes de assumir o cargo. Ou o quê? Já se esqueceu das histórias negras do nosso atual presidente? Aqui o problema é a conjuntura. O deputado Morales não está sozinho nisso tudo. Para mim, esses deputados são safados. Como está, compadre? Não me enche com isso. Sim, está aqui comigo. Eu falo para ele. E você trate de resolver essa cagada de qualquer maneira. Aconteceu alguma coisa? Agora sim nós estamos enrolados. As tais meninas garça foram sequestradas. Sequestradas? Governador, acho que acabamos de ganhar na loteria. Mas vou precisar do seu apoio. Olha, Salvador, entendo perfeitamente o que estão passando. Mas vocês têm que decidir rápido. Acabaram de pedir $1 milhão. Por algum lugar, vocês têm que começar. Mas não sabemos se esse é o melhor caminho. Gostaria de ver com o advogado antes. A única coisa que quero é ter minhas filhas de volta. A mensagem é muito clara no sentido de que a polícia não deve intervir. Me dê a ordem e eu mando despachar. É, mas os $50 mil que está me oferecendo me parece muito pouco. Ok. Falo com os meus chefes e consigo 100 mil, mas o contrato de exclusividade vai ser assinado pelos dois. Tá bom. E de onde vou tirar o resto? Pode hipotecar sua casa pelo banco da emissora. Eu posso fazer uma recomendação para eles. Vamos, Salvador, assina. Uma rubrica em cada folha e sua assinatura no final. Lúcia, você também vai assinar. Tá. Mas lembro a vocês para nem aparecerem na janela sem a minha permissão. Tudo bem? Os papéis estão certos como devem estar, procurador. Tem certeza de que não precisa da gente? Porque esses sequestradores são uns malandros muito espertos. Não se preocupe. Qualquer coisa eu falo com o senhor ou com o Capitão Gordo. Estaremos na guarda. O senhor já sabe. O que precisar, obrigado. Estamos às ordens. Obrigado, procurador. Capitão. Às suas ordens. Obrigado. Eu agradeço se me escutarem. Essa é uma propriedade privada e preciso que saiam. Calados! Abram! Estão vendo a guarita da vigilância? Então, para trás e rápido. E se ficarem de babaquice, vão se ver comigo. Agora, vamos! Fala para eles prestarem atenção na luz e não se taparem, tá?
Lúcia, Salvador, quando entrarmos no ar, não tapem seus rostos e prestem atenção à luz. Ah, e outra coisa. Se possível, que pareça que vocês ainda se gostam um pouquinho. Tonho, quando eu fizer referência a eles, fecha no rosto deles e segura o close. Traga a mesa, por favor. Meu governador, como está o texto? Estamos quase entrando no ar. Ah, está muito bom. É muito importante que o senhor mostre segurança e postura, mas principalmente que não se perceba que o senhor está lendo. Não se preocupe, garoto. Vai ver como eu faço melhor que o presidente. Preste atenção também na sua linguagem. Como se diz, na vida, você me fala. Alegrias e dissabores. Aqui? Boa noite. Boa noite para todos. Este é o 24 horas em 30 minutos e eu sou Javier Pérez Harris. E essas são as principais notícias. Uma nova guinada na triste história do desaparecimento das gêmeas Garça nesta madrugada? E frente à falta de provas, foram liberados da sua prisão os pais das meninas. Porém, mais tarde, e para a surpresa de todos, a situação das meninas foi se esclarecendo quando os pais receberam uma mensagem vinda de um grupo de sequestradores solicitando um resgate milionário. Teremos todos os detalhes diretamente com nossos enviados especiais. Este é o 24 horas em 30 minutos. Hoje é um dia histórico. Vamos ver a cara do ladrão do Vargas quando passarem as novas gravações em cadeia nacional. Finalmente o senhor escutou minhas preces. Como informamos na nossa chamada, hoje foi um dia de particular emoção e drama no caso do desaparecimento das gêmeas Garça. Para conhecermos os relatos, vamos ao vivo e direto com o nosso enviado especial, Ricardo Dias. Pronto, Ricardo? Javier, boa noite. Nós estamos transmitindo direto da residência do casal Lúcia e Salvador Garça. Como você já anunciou, hoje foi um dia em que se viveram momentos verdadeiramente dramáticos, quando depois da libertação do casal, eles receberam uma mensagem vinda dos sequestradores, na qual exigiam o pagamento de $1 milhão. É, $1 milhão para libertar... Tá achando o quê, patrão? Tudo está saindo como foi pedido. Isso representa uma quantia exorbitante, dada a situação econômica pela qual atravessa a família. Mas nem tudo foram más notícias, Javier. Esta tarde, ao saber da terrível notícia do sequestro, o governador do estado se mostrou indignado e, de maneira exemplar, se solidarizou com os pais e enviou para a sociedade a seguinte mensagem. Está pronto, governador. Lembre que estamos ao vivo. Pronto. Ok, silêncio, por favor, vamos entrar em 5, 4, 3. Concidadãos e concidadãs, o exercício do poder que me foi conferido pelo voto democrático implica numa grande responsabilidade. Estar à frente de um Estado como o nosso suporta alegrias e dissabores. Mas quando a verdade de servir é o importante, podemos deixar de lado os rumores e as mentiras e nos concentrar no que realmente vale a pena. Há alguns momentos, fui informado pelos meus colaboradores da terrível notícia do sequestro das meninas Ana e Helena Garça. E quero informar que a partir de hoje, e até que as meninas apareçam sãs e salvas, todos os recursos e meios disponíveis no Estado serão destinados para cumprir com tão importante e nobre tarefa. Quero também aproveitar esta oportunidade para enviar uma mensagem de união aos meus conterrâneos e aos pais das meninas, garantir que não irei descansar até vê-los reunidos com suas lindas filhas. Fica a minha palavra em jogo. Muito obrigado. E assim, Javier, depois desta emotiva e comovedora mensagem do governador Vargas, o que é... coisa rara em um político que se mostre humano e sensível. Assim, me despeço, não sem antes compartilhar essa dilaçadora imagem de um casal de pais que, frente à adversidade, voltaram a encontrar um amor perdido. Boa noite. Saúde, senhores. Eu não disse, dar grana para esses filhos da mãe da televisão foi o melhor investimento do meu governo, ou não foi? É mesmo, governador. Agora vi o senhor com futuro para ser o nosso próximo presidente da República. Felicidades, padrinho. Agora sim demonstrou as três qualidades para ser presidente. Honestidade, inteligência, sensibilidade, padrinho.
Senhor governador, é uma honra. Compadre, eu me sinto muito orgulhoso de pertencer à sua equipe. Comigo vocês vão chegar longe. Mas tudo graças a esse menino aí. Esse sim que sabe das coisas. Vem aqui, vem aqui. Parabéns. Muito bem. Muito bem. Muito obrigado, governador. Preciso confessar que surpreendeu até a mim. Parabéns, meu governador. O senhor foi genial. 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 Bom, chega, chega. Deixe de baboseiras e vamos pôr umas ajudantes para comemorar. Espero que agora sim nos dê a honra de nos acompanhar, meu querido Carlitos. Meu governador, não vá pensar mal de mim outra vez, mas tenho que voltar para a casa dos Garça para supervisionar tudo. Como vou pensar mal de você, garoto? Eu já soube que anda pegando a Jasmincita, que é a mulher mais gostosa desse país. Meu governador, quem lhe disse isso? Ora, você acha que eu não ia te investigar? E só porque temos testemunhas, senão eu juro que eu te beijava. Só de imaginar onde você esteve molhando o biscoito. Jasmincita é e será a mulher dos meus sonhos. Com licença, governador. Vai. Entre sexta e sábado, o Popocatépetl registrou 45 emissões de baixa e moderada intensidade, assim como tremores de alta frequência e baixa amplitude por cerca de dois... Aí, patrão, e quando que a gente fecha esse negócio, hein? Não era bom fazer logo de uma vez? Ou por que a gente não manda uns dedinhos, umas orelhinhas das meninas, pra botar uma pressão? Não, patrão, pelo amor de Deus, não deixe que façam nada com as meninas. Não se preocupe, dona. Não dê bola para esses idiotas. Além do mais, temos que dar tempo aos pais para que consigam a grana. Se expõe como ponto de partida abordar o assunto das drogas como uma questão de saúde pública e não só uma questão de segurança, com uma política integral ao problema mundial das drogas nas Américas. Estas foram as notícias de hoje. Esperamos você amanhã aqui no seu espaço informativo. Boa noite. Safados sem vergonhas. Mas nem sequer mencionaram a minha denúncia. Nenhuma menção. Quem sabe amanhã, deputado? Viu que dedicaram todo o noticiário a essas pobres meninas. Não seja ingênuo, Manuel. Agora eu vejo que tudo isso é um complô para desviar a atenção. Mas já sei quem vai tirar minhas dúvidas. É Alfonso? Senhor. Obrigado, Juanita. Não dá mais. Já disse, Ricardo. Mais de 35 pontos de audiência, só as finais do futebol, e estamos quase conseguindo. Acabei de falar com o Pepe e ele me disse que seu Alejandro está feliz. Eu sei, Carlos, mas daqui a ficarmos morando aqui tem um abismo. Hoje eu tô meio romântico, eu já tenho planos com as mulheres. Ricardo, pensa bem. Estamos quase fazendo história na televisão mexicana e você está se queixando. Em qualquer momento os sequestradores podem falar, imagine isso ao vivo. Eu não tenho dúvida de que você está muito doente. Bom, em tempos de guerra, qualquer buraco é trincheira. Ricardo, o que quer que eu diga? Estou desesperada, me sinto muito sozinha. Pois é, eu acho que você está precisando desabafar. Bem, vamos conversar. Boa noite, deputado. Aqui estão os documentos. Não tenho ideia de como foi difícil consegui-los. Muito obrigado, meu filho. Aqui está o seu dinheiro, se você quiser contar. Suponho que esteja certo, como sempre. Queria lhe pedir um favor, deputado. Peço que dessa vez seja muito mais discreto. Esse negócio dos vídeos é muito delicado. Não se preocupe. Eu juro que vou ser uma tumba. E lembro que continua de pé a minha oferta para você se afiliar ao partido.
Precisamos de gente como você. Muito obrigado. Teremos tempo para falar disso. Boa sorte. Diga. Senhor Carlos? Isso. Aqui é o deputado Morales. Ah, deputado, como vai? Por que não cumpriu sua promessa? Olha, sinto muito, na verdade. Não sei por que não passaram as gravações. O senhor deve entender que eu não tomo esse tipo de decisão. Preciso vê-lo com urgência. Tem uma coisa que não vai poder deixar de ser transmitida. O que o senhor tem? Uma coisa que envolve sua emissora com o governador Vargas. Tenho certeza de que vai fazer seus patrões se borrarem de medo. Tá, diga-me, deputado, onde quer que eu o veja? No Congresso. Às 9 da manhã, em ponto. Vejo o senhor lá, sem falta. Boa noite. Boa noite. Bom dia, senhor Carlos. Obrigado pela pontualidade. Diga-me, deputado, no que posso ajudar. Suponho que vai se perguntar por que chamei o senhor aqui, não é verdade? Não sei. Suponho que é porque aqui é o seu trabalho. Não, não, senhor Carlos. Chamei o senhor aqui porque esse lugar representa algo mais do que um simples recinto parlamentar. Este congresso, digo, apesar de humilde que possa parecer, é a última esperança para muita gente que, como eu, está cheia da impunidade, da corrupção e das mentiras. Bravo, deputado, bravo. Olha, na verdade eu não trouxe as câmeras e não sei onde quer chegar com tudo isso. Os seus chefes devem pensar que sou um idiota, não é? Um mané de um deputadozinho provinciano que podem tratar como um idiota. Não, deputado. Nem tanto. Mas vocês se enganam, senhor Carlos. O senhor não escutou nunca isso de que não existe inimigo pequeno? Ou vai me dizer que não é essa a razão pela qual vocês estão me boicotando? Vocês só fazem proteger o corrupto do Vargas. São cópias dos contratos que nosso honorável governador assinou com a sua empresa. Quer que eu engula essa história das meninas sequestradas? E que a sua emissora apresente o nosso governador como paladino da justiça no horário nobre e a troco de nada? O senhor está enganado, deputado, porque esses contratos são acordos comerciais que temos com quase todas as entidades federativas, incluindo o governo federal. Não ofenda a minha inteligência. Sabe o que seus inimigos ou sua concorrência daria por essa informação? Pense só o que aconteceria com o valor das suas ações na bolsa. O senhor quer nos chantagear? Não! Não, senhor Carlos! O Leão acha que todos são da sua condição, mas graças a Deus, neste país ainda temos alguns políticos honrados. Sim, deputado, vá direto ao ponto. O que o senhor quer? O que quero, que além do mais é um direito que me garante a Constituição, é um espaço no noticiário do Pérez Harris para apresentar as provas que tenho contra o governador. 10 minutos no ar no horário nobre, nenhum minuto a menos. O senhor está me dizendo que não quer me chantagear? Tem ideia de quanto custam 10 minutos de prime time? Não há dúvida de que o cinismo é a linha editorial da sua empresa. Deixe você sozinho neste recinto da democracia para que reflita. Espero sua ligação antes de meio-dia. Se não, diga aos seus chefes que se atenham às consequências. Bom dia, Lupita. Me passa pro Pepe. Ele está ocupado numa reunião. Não interessa. Diz que é urgente. O que foi, Carlos? Desculpa te interromper, Pepe, mas estamos numa roubada. Aconteceu alguma coisa com as gêmeas? Não. Isso tá tudo bem. O que acontece é que... O líder do Congresso conseguiu nossos contratos com o governador e está quase os tornando públicos. Filho da mãe, como foi que ele conseguiu isso? Não tenho a mínima ideia. Ofereça dinheiro. É isso que ele quer. São todos uns burocratas de merda. Não, o problema é que ele não quer grana. Como não quer grana? Com certeza você não propôs direito, Carlos. Foi isso. Ei! No espaço do Pérez Harris, para falar a merda que lhe der na telha sobre o governador. Olhe,
Escute bem, é isso que você vai fazer. Vai dizer sim pra esse cara em tudo que ele quiser. E vai deixar que eu resolva o resto. Entendeu? Ok, vou confirmar com ele. Me avise logo que falar com esse filho da mãe e... Me liga em seguida. Então tá bom. Um abraço. Senhor Herman, o presidente está na linha. Está tudo bem, Pepe? Tudo bem, senhor presidente. Como vai? Bem, obrigado. Fale. Eu estou aqui com a raiva danada. Preciso da sua ajuda. Do que posso ajudar? Acontece que pegaram os contratos daqui, da empresa. E um tal Agustin Morales está querendo nos chantagear. E o que posso fazer? Como assim? Que seus capangas comecem a trabalhar e que nos mande tudo o que tiver sobre ele. Vou avisar o secretário do governo e ver o que ele pode fazer. Eu te aviso. Mas eu preciso disso antes das 5 da tarde, hein? Porque é urgente. Mande logo aqui para o meu escritório. Sim, sim, Pepe. Não se preocupe. Eu aviso. Ah, só mais uma coisa. O quê? Quem está cuidando das suas gravatas? E por quê? Porque você está sempre igual. Eu vou te mandar umas de presente. Tá certo. Cuide-se. Está claro, não é, Carlitos? Claríssimo, Pepe. E a conversa, já chegou a você? Já está pronta? Quando puder, eu mostro ao governador e falo que a informação vem diretamente do governo. Eu me encarrego do governador e você se encarrega do deputado Morales. E o que sabe sobre Morales? Já disse para ele estar às 8 no estúdio. Perfeito. Olha, Carlitos, eu vou precisar que você se ligue. Terá que fazer duas coisas ao mesmo tempo e não se descuidar de nenhuma, do governador e das meninas. Acho que eu posso contar com você, não posso? Não se preocupe, patrão. Vai estar tudo pronto à noite. Isso, garoto. Um abraço. Alfonso? Boa noite, deputado. Em que posso servir? Preciso da sua ajuda novamente. E desta vez do que se trata, doutor? Você tem ideia se nosso amigo fechou alguma coisa com o pessoal da televisão? Alguma coisa eu sei, mas você está falando de uma coisa muito delicada. Quanto delicada? Com o dobro do delicado da vez anterior, mais o outro que já tínhamos fechado. Vamos, eu preciso disso para hoje. Vejo você no mesmo lugar na mesma hora. Muito bem, filho. Te vejo lá. Tá vendo? Se tivéssemos acabado com o safado do Morales, nada disso teria acontecido. Disso já vão se encarregar no México. O que temos que frear é o que já pegaram e, infelizmente, tem que ser ele. Mas quem foi que deu a gravação para o seu chefe? Não tenho certeza se foi o governo ou diretamente de Los Pinos. Aquele desgraçado filho da mãe. Eu que trouxe esse moleque lá do Partido Verde. Rosita. Sim, senhor. Diga para meu afilhado vir até aqui. Pois não, senhor. Bom, meu governador, vou me despedindo. Tenho que terminar a matéria para a noite. Não. Fique. Para que você veja como se arrumam as coisas nesse país. Sente-se. Não vai demorar muito. Com licença, padrinho. Como vai, Carlos? Sente-se, Pôncio. Então, Pôncio, o Carlitos acabou de me dizer que você é quem está passando informações para o deputado Morales. O que me diz disso? Que isso, padrinho? Como pode pensar isso de mim? Filho, acabei de escutar uma gravação entre você e o desgraçado do Messias, onde está tudo claro. Não me comportei bem com você? Eu não te tratei como um filho? Claro que sim, padrinho. Como pode acreditar que eu faria uma baixaria dessas com o senhor? Seu filho de uma vadia. A informação vem da presidência. Me perdoe, por favor. Sei que fiz mal, não fiz com má intenção, só fiz para pagar algumas dívidas. Filho da mãe, não fez com má intenção. Já sabia que esse desgraçado ia me trair. Bem, Carlitos, já temos um pendente a menos. Agora sim pode ir trabalhar. Ah, e por via das dúvidas, preste atenção para que tudo saia bem com as meninas. Entendeu? Sim, meu governador.
Vou a Povoar para ligar de um telefone público. Fiquem de olhos abertos e vigiem bem as meninas. E cuidado para não se embebedarem e se meterem em besteiras. Ah, não se preocupa, patrão. Se por acaso não voltar dentro de 2 horas, você já sabe o que fazer, certo? Tá certo, patrão. Mas o senhor acha que a gente é novato, né? Não estou dizendo que são novatos. Só estou dizendo que são pirralhos. E vigiem bem a dona Chole. Essa velha já está se apegando às meninas. Castor, o Servim? Sim. Morra, seu corno. Eu acho que a sua irmã tem razão. É melhor eu ir embora dessa casa. Não. Ela vai primeiro embora antes de você. Não se esqueça da promessa que você fez para meu pai. E quais seriam as condições? Obrigado, doutor, mas eu não tenho nada para deixar em garantia além disso. E 150% de juros anuais me parece um abuso. Obrigado. O que houve, Salvador? Como vai com a grana? Muito mal. Já hipotequei a casa no banco. Já vendi o carro, as joias da Lúcia. Pedi um empréstimo pelo qual me enforquei pelo resto da minha vida e só me deram $300 mil. Olha, deixa eu ver de que maneira podemos te dar uma mão na empresa, mas conta com $25 mil da minha parte. Obrigado. Você não sabe como eu mudei a opinião que eu tinha sobre vocês. Isso não foi nada. Não atende. Tônio! Martim! Vamos! Estou aqui. Ai, meu Deus. Tá pronto? Tá pronto? Vai. Alô? E então, filho da mãe? Você já tem minha parte toda? Não, senhor. Eu só juntei $300 mil, mas eu vou conseguir tudo. Olha aqui, desgraçado. Se você acha que eu estou brincando, está muito enganado, cara. Já falei para você não vir com babaquices. Vou violar as suas filhas e depois te mando uns dedinhos para que veja que eu estou falando sério. Ele vai matar. Senhor, eu faço o que o senhor quiser, mas não faça mal às meninas. Me dê 2 dias, eu vou conseguir o dinheiro, mas não faça mal às nossas filhas. Eu imploro. Peço que me perdoem, mas esta noite, fora do meu costume, vou me atrever a expressar uma opinião pessoal sobre o que acabamos de ver. Poucas vezes, em 20 anos que estou à frente deste noticiário, senti uma indignação tão profunda e uma impotência como a que tenho certeza invade você. Pense por um momento o que devem estar vivendo os pais das crianças e tenho certeza de que algo dentro de você vai mudar. É por isso que, em nome da televisão mexicana, Telebanco e a Fundação Sim, Nós Podemos, faremos um chamado para nos solidarizar com esses pais e, como amostra de apoio, convidamos você a usar uma fita amarela e fazer uma doação para as contas que aparecem nas suas telas. Lembra vocês? Não é importante se for 1 ou 2 pesos. O importante é o compromisso e a solidariedade que sempre temos nessas causas. Muito obrigado. Olha, Carlos, de verdade, eu agradeço de coração. Vai ver que tudo vai dar certo e amanhã juntamos todo o dinheiro. Javier é um mestre quando se trata de motivar as pessoas. Cada vez que ele pede dinheiro para as inundações, terremotos, meninos de rua, esquece. Ele sempre acaba juntando mais. Senhor Carlos, estão procurando o senhor. Quem? São os vizinhos aqui do lado. Nós podemos ir? Claro, por favor.
Boa noite, sou Lúcia. O que houve? Boa noite, Lúcia. Salvador, acabamos de saber pela televisão o que aconteceu. Trouxemos isso. Não é muito, mas tomara que sirva para alguma coisa. Muito obrigado. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada por isso. Olha só, ainda falta o melhor. Boa noite, deputado. Não fiquei. Boa noite, Sr. Harmon. Muito prazer. Já revisei o material que nos trouxe. A verdade é muito forte, hein? Quero aproveitar esta oportunidade para me desculpar com o senhor. Lamento muito ter usado esses métodos para conseguir a entrevista. Não tem por que se desculpar. E embora o senhor não acredite, compartilhe seus objetivos. O que falta nesse país é gente valente como o senhor que se atreve a denunciar a corrupção e a impunidade. Eu lhe agradeço muito. Está tudo bem? Falta alguma coisa? Não. Está tudo bem. Em alguns instantes vão lhe chamar. Muito prazer e boa sorte, hein? Muito obrigado. E para concluir o noticiário desta noite, temos um convidado especial. Esta noite, o deputado Agostinho Morales nos acompanha e, como você deve lembrar, foi um dos mais duros críticos do governador Carmelo Vargas e tem uma revelação muito importante para fazer. Boa noite, deputado. Boa noite, Javier. Muito obrigado pela oportunidade. Senhor deputado, antes de passarmos a apresentar a gravação que você nos proporcionou e possa nos dar o seu ponto de vista, gostaria de fazer uma pergunta. Prossiga, Javier. O que lhe diz o nome Cíntia Gonçalves? Cíntia Gonçalves? Bem, não muito. Se me lembro bem, é a filha de uma senhora que trabalhava na minha casa. Não vejo o porquê da pergunta. Bom, para que refresque um pouco sua memória, por que não vemos este depoimento? Eu conheci o Sr. Morales porque minha mãe trabalhava de faxineira na sua casa. Desde que chegamos, ele sempre foi muito carinhoso comigo. E sempre me dava muitos presentes. E nunca pensei que tivesse mais intenções. Mas nas tardes, e quando minha mãe ia fazer as compras, ele me levava para o quarto e me fazia coisas bem sujas. Ele abusou de você alguma vez? No começo, ele me acariciava por cima da roupa e me fazia tocar nele. Mas numa tarde, ele estava muito bêbado e arrancou a minha roupa. Por respeito a você, é melhor pararmos por aqui, porque qualquer um pode imaginar o que pode ter acontecido com essa criança inocente nas mãos de um depravado como o que está nos acompanhando. Senhor deputado, o senhor nos pediu uma entrevista e nós a concedemos de muito boa fé. Não lhe parece que é um momento adequado para dar uma boa explicação sobre esse ato vergonhoso? Ou talvez o senhor queira fazê-lo diante das autoridades competentes e explicar quais são suas relações com a máfia da pornografia infantil? Não! Isso é uma calúnia! Uma calúnia! Isso não! Isso é uma calúnia! Uma calúnia! Uma calúnia! É óbvio que não. Claro que não. Os delinquentes com foro acham que podem sair por aí cometendo abuso sem dar explicações nem receber castigo. E por isso eu repito, senhores, não importa sua cor nem seu partido. Todos somos iguais. Muito boa noite. Eu não disse que o idiota do Messias ia se arrepender de se meter comigo? Senhor procurador, amanhã mesmo diga à deputada Domingues para iniciar um processo de falta de decoro para prender esse depravado. Claro que sim, governador. E o senhor, capitão, peça ao meu compadre uma ordem de busca. Vamos ver o que mais a gente encontra desse cara. Claro que sim, senhor. Estou tenso, chateado. Como diz o Pérez Harris, políticos safados de quinta. Mas olha, chega de trabalhar por hoje, que temos convidadas e temos que servi-las. Como o senhor quiser, senhor governador. Saúde, senhores. Saúde. Saúde. Agora sim, compadres. Daqui a Los Pinos. Por favor, senhor. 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 Por favor, senhor.
Apartamento 325. Deputado Morales, sinto muito, mas por instruções do gerente, o senhor tem que deixar o quarto assim que pegar suas coisas. Mensagem para a opinião pública, para o presidente do México e para todos os meios de comunicação. Senhoras e senhores, hoje foi o dia mais triste da minha vida. Sei que minha credibilidade, depois do brutal ataque da mídia do qual fui vítima por parte de uma emissora, deve estar abalada. Mas talvez meu caso sirva para terminar com as máfias impunes que tomaram conta do nosso país. Hoje nossa democracia está ameaçada pelos poderes autoritários e os monopólios, aos quais acuso de utilizar qualquer estratégia para evitar que seus atos de corrupção... Javier, foi encontrado o corpo do deputado Agustín Morales. Parece que se trata de suicídio, num hotel no centro da cidade do México. E isso depois do escândalo que você denunciou. Mais à frente, os detalhes. Governador, como o senhor sabe, as pessoas estão sem dinheiro e a coleta foi um fracasso. O importante é que se não conseguirmos resgatar as meninas urgentemente, as coisas podem se complicar, hein? Além disso, faltam poucas horas para acabar o prazo. Como estão as investigações, compadre? Olha, compadre, sem muito avanço. Precisamos de um pouco mais de tempo. E você, comandante? A mesma coisa, senhor. Já tínhamos uma testemunha, mas... alguém perdeu e não temos mais pistas. Como não tem mais pistas? Bando de inúteis! Precisamos resolver isso hoje. E é melhor se apressarem se não quiserem acabar suicidados como meu afilhado ou como o idiota do Messias. O problema é que ainda falta muito para os pais juntarem o dinheiro. E o que sugere? Está vendo que estou rodeado de idiotas? Ué, que o senhor pague $1 milhão pelo resgate. Ora, mas por que eu? Bom, é a única maneira de sair do problema sem riscos para sua carreira. Olha, Carlitos. Não pense que sou algum idiota, hein? Tenho certeza de que alguma grana devem ter tirado entre os pais e a coleta. Ou não? Para mim, a grana não é problema. Vou dar seu $1 milhão completo, em troca de um favor que não vai poder me negar. Diga, meu governador. Prometo que não vou deixar o senhor mal. Peça $1 milhão. Sim, senhor. Os pobres também amam. Jasmine, ou você faz do meu jeito ou vai embora. Prometo que não vai voltar a acontecer, senhora. Eu sou cheia das suas desculpas. Eu não sei por que meu irmão insiste em ter você aqui. Quer saber? Pega suas coisas e vai embora. Não. Não, não, não. Minha mãe está doente. A senhora não pode me deixar sem trabalho. Você vai morar na rua. Mas mil... 270 mil? Sim. Não. Não eram 200, eram 28 mil. Ok. Aqui tem 100. E os 300? Outros 100. E depois temos os 100 de... Olha, Carlos, se sobrar dinheiro, vão me dar? O que acontece é que se sobrar, vai direto para a fundação, sim, nós podemos. Você acha que nós vamos te roubar? Não, não, claro que não, mas
Como vou ficar com tantas dívidas, eu pensei... Não pense mais, deixa assim. Não, desculpe. Você também, Salvador. Como pode dizer essas coisas? Bom, desculpe se eu me expressei mal. Perdão. Ok? Tudo bem. Tudo bem. Pode atender. Vai. O que aconteceu, filho da mãe? Já soube pela televisão que você já tem a grana, não é, safado? Sim, aonde quer que eu leve. Não, safado. Se você acha que eu vou me conformar com o primeiro que eu pedi, está muito enganado. Agora eu quero 2 milhões de dólares. $1 milhão? Eu juro pelas minhas filhas que eu não tenho mais, senhor. Eu só tenho 1 milhão e isso foi tudo que me deram. Tudo bem, viadinho. Você conhece a mina de ferro ao lado da estação de trem? Conheço sim, claro. Vá rapidinho para lá. Leve o celular, espere que toque. Mais uma coisa, eu aviso seu filho da mãe. Se fizer alguma palhaçada, tipo chamar a polícia ou me enganar, você se despeça das suas filhinhas vadias. Entendeu, safado? Eu tô indo para aí agora. Eu tenho que ir depressa. Olha, assim que souber onde estão as meninas, me avisa pra gente gravar. Que a Virgem Santíssima te cubra com seu manto sagrado. Tudo vai dar certo. Ok, traga deixa eu ir. Meninas, traga as meninas deixa eu de ir. Volta, por eu favor. Eu já vou. Eu tenho que ir agora. Me dá isso aqui. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. Estamos nos arredores da cidade. Os faróis que se distinguem à distância pertencem ao carro do Sr. Garça, o pai das gêmeas. Nesse momento, ele se dirige para entregar o milionário resgate solicitado pelos sequestradores. Sabemos que nossas vidas correm perigo, mas nosso compromisso é informar a todo momento. Parece que estamos chegando ao lugar marcado. Se respira uma grande tensão e nervosismo, mas nada irá nos deter de levar até a sua casa este importante relato. Ficou bom. Vamos subir. Carlos, espera, espera, espera. É muito perigoso, nem sabemos o que tem lá em cima. Ricardo, imagina a audiência que isso vai dar. Anda, não seja medroso. E as meninas? Cadê as minhas filhas? Espera aí, cara. Onde estão as minhas filhas? Já vão trazer. Onde estão minhas filhas? Já chega, seu babaca. Ah, cara, essa boca. Não. Eu só vou até aqui. Eu sou um ativo para a empresa. Se acontece alguma coisa comigo, você vai se responsabilizar. Manda logo. 3, 2, gravando. Neste momento, o nervosismo é indescritível. Conseguimos ver como o Sr. Garça tem a pasta com o resgate e está frente ao sequestrador, que neste momento percebe-se que está armado. Ricardo, já chega. Você está dizendo a mesma coisa que estamos vendo. Vou editar. Vem para cá. Espero que esteja tudo aqui. Juro por Deus que está. Ah, seu filho da mãe! Você disse que veio sozinho. Agora você cagou tudo, idiota! Ricardo, já pode levantar, já acabou tudo. Ele tá morto?
tá desacordado. O que é isso, Ricardo? E as matérias do Harry Potter, Hussein ou Gaddafi? Cadê? Não é a mesma coisa, não. Não. Lá eles respeitam a imprensa, não é como aqui. Olha, Tony, vai ver se o material funciona e diga ao Ramon para aproximar a caminhonete que eu vou ver como está o Sr. Gaza. Filhos da mãe. Filhos da mãe safados. Donatione! Donatione! Mas que velha filha da mãe! Você tinha que ter visto, Anita. Eu era o único que avançava. Quase tive que terminar a reportagem sozinho. Se eu não reajo e saio rápido, eles me davam um tiro. Ricardo, vamos. Seja Deus. Graças a Deus. Meu amor. Meu amor, vocês estão bem? Vai. Nós estamos na casa da família Garça, onde se vive um momento histórico. Lúcia e Salvador, quais são os seus... O que a gente faz? Salvador, o que sentes? Graças a Deus, vocês estão aqui de novo. Peraí. Solta os minutos na sala. Lúcia. Deixa a gente em paz. Só mais uma coisinha. Sai daqui. Mas é que... Vai ser só... Por favor, abram a porta. Eu quero lembrar que vocês têm um contrato! Bendito seja Deus! Vai. Está gravando? Estão bem. Vocês voltaram. Nós estamos na casa da família Garça, onde se vive um momento histórico. Lúcia, Salvador, quais são os seus... Deixa a gente em paz. Salvador, o que sente? Gente, espera, por favor. Só 2 minutos na sala. Gente, espera. Lúcia. Peraí. Lúcia. Deixa só mais uma coisa. Saiu daqui. Eu quero lembrar que vocês têm um contrato! Ah, quer saber de uma coisa? Vão à merda. Sinceramente, eu sinto muito, Sr. Carlos. Mas o senhor sabe dessas coisas mais do que eu. Imagine como o governador pode ser afetado se prendermos os pais. Lincham a gente! Mas eles assinaram um contrato de exclusividade comigo. Dei $1 milhão de presente para eles e... Se quiser, podem processá-los penalmente. Embora não ache que adiante muito. Dificilmente acho que possa recuperar seu dinheiro. Não, eu deveria processar vocês. Eu não disse que tinham que avisar se acontecesse alguma coisa? É, seu Carlos. Mas já expliquei que meus homens receberam uma ligação anônima que dizia onde estavam as meninas. Nem sequer me avisaram. Os policiais encontraram elas abandonadas num parque e daí levaram para a delegacia. Depois ligaram para a gente e deram informação. Então, fomos para o lugar onde elas ficaram sequestradas. Mas que sorte. Uma semana com a audiência mais alta e não temos final de campeonato. Então, Sr. Carlos, já sabe o que vamos fazer? Bom... Pois é, né? Agora que o roteirista de novela falhou, vamos ver como será no México. O que você disse?
Em poucas palavras, que já era. Não. O que disse depois disso? O quê? Que o roteirista de novela falhou? Não. Ainda podemos fazer alguma coisa. Isso não termina até acabar. Javier, estamos aqui agora na paragem conhecida como San Juan del Barro. Frente a nós, dentro da choupana, se encontram detidas as gêmeas Garça. Fomos convidados pelas autoridades estatais para ser testemunhas pela primeira vez na história da televisão mexicana de uma operação de resgate de vítimas ao vivo e direto. Lentamente nos aproximamos com cuidado para levar com detalhe os movimentos desses heróis anônimos que arriscam suas vidas pela nossa segurança. Vamos tomar posição e avançamos. Vamos! Parece que os sequestradores descobriram a operação e dispararam. As autoridades repelem o ataque atirando e com coragem continuam a avançar. No meio do fogo cruzado, tem alguma coisa no ambiente que lembra as cenas transmitidas do Oriente Médio há uns 2 meses, mas, diferentemente da guerra, há um fator sentimental pelo estado das meninas, que é uma preocupação adicional que nos mantém vigilantes. A intensidade dos disparos no interior da casa está aumentando. Algo grave deve estar acontecendo lá dentro. Mas nosso compromisso em informar é mais importante. Então, vamos avançar. Vamos! Vamos! Sugerimos que tenham precaução em casa dada a natureza das imagens que estamos a ponto de apresentar. Aqui descobrimos os corpos dos sequestradores que perderam a vida ao não se renderem nas mãos da polícia. Mas parece que o sequestro não era a única atividade ilícita desses delinquentes. Aqui à minha direita podem ver o grande arsenal com o qual eles contavam e a enorme quantidade de drogas. Atividade que certamente financiava a quadrilha. Bom, agora só resta saber o que aconteceu com as gêmeas. Roguemos a Deus para que estejam sãs e salvas e que não tenham sido vítimas desses terríveis delinquentes. Elas estão aqui! Me cubram! Pronto, meninas, pronto. Já tiramos vocês daí. Calma. Está tudo bem. Pronto, meninas. Venham pra cá. Isso, meninas. Isso, com cuidado. Dificilmente eu encontro palavras para expressar a emoção que invade todos nós e poder descrever este momento. Parece que as meninas, graças a Deus, se encontram bem de saúde, embora só o tempo vá dizer se ter vivido essa experiência terrível não tenha causado nenhuma sequela. Mas, por enquanto, e graças à coragem do Corpo de Segurança do Estado e à determinação do governador Vargas, parece que a nossa história tem um final feliz. Nas cenas mais comoventes que eu já narrei, o casal Lúcia e Salvador Garça finalmente se reencontrou com as suas filhas que foram abraçadas e beijadas cheias de emoção. Mais tarde, o governador Vargas apresentou as gêmeas ao lado dos seus pais e dirigiu uma breve mensagem à cidadania que convido vocês a ouvirem. Prezados amigos, muito obrigado por sua presença. Hoje é um dia de grande felicidade para todos. Hoje ficou demonstrado que com vontade, trabalho e sensibilidade podemos mudar as coisas no nosso país. Ninguém desconhece os graves problemas e os enormes desafios que a nossa grande nação tem pela frente. Santiago, dê mais contraste e luz na cara do governador. Vocês, que quando se atua com mão firme e determinação, não tem obstáculo que não seja superado. Há poucos dias, ninguém imaginava que a história da família Garça teria um final feliz. Mas eu empenhei minha palavra e, na frente de todos, assumi um compromisso. E hoje,
com muito orgulho, posso garantir que se me derem sua confiança e trabalharmos juntos, num futuro não tão longínquo, nosso México pode mudar! Para concluir nossa transmissão, Javier, eu informo que, aproveitando a enorme popularidade que o caso das gêmeas Garza lhe trouxe, o governador Vargas anunciou seu interesse em participar como pré-candidato de seu partido na candidatura à presidência da República. No lugar dos fatos, para 24 horas em 30 minutos, informou Ricardo Dias. Muito obrigado, Ricardo. E muitas felicidades para você e sua equipe de produção por essa extraordinária reportagem, que nos manteve vigilantes durante tantos dias e que, graças a Deus, teve um final feliz. E com outras notícias menos felizes e para voltar à realidade, hoje foi anunciado um novo pacote de medidas econômicas para tentar aliviar a grave situação financeira do país. O secretário de Fazenda anunciou que, a partir de amanhã, todos os produtos da cesta básica, incluindo o leite, o pão, os ovos, o transporte e os combustíveis, sofrerão aumentos que vão de 25% a 30%. O anúncio provocou um grave nervosismo nos mercados. Por isso, o dólar foi cotado em níveis históricos e a bolsa retrocedeu ao seu pior nível em 6 anos. E para dar os detalhes do impacto que terão essas medidas, hoje tenho a honra de me comunicar diretamente com a residência oficial de Los Pinos, com o presidente da República. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, Javier. É um prazer novamente estar no seu programa. Senhor presidente, hoje foi anunciado um novo pacote de graves medidas econômicas. Como o senhor acha que esses ajustes vão refletir no orçamento das famílias mexicanas? Olhe, Javier, sei que as medidas que foram anunciadas ontem pelo secretário da Fazenda são dolorosas, mas necessárias. O que eu quero dizer com isso, Javier, é que esse pacote econômico é necessário para termos finanças saudáveis. Com respeito à sua pergunta, Javier, se vai ter impacto nas famílias mexicanas, compreenderá que neste momento não posso responder, porque eu não sou dona de casa. Desculpe, senhor presidente, o que disse? Dona de casa? Isso mesmo, Javier. Eu não posso saber o impacto que terá esse pacote econômico nas famílias mexicanas, porque, como você sabe, com tanta responsabilidade, neste momento, eu não tive tempo de ir fazer compras ou ir no mercado. Boa noite, Javier. Falha técnica. Desculpem-nos. Atenção, voltando com a programação. O que é? Por aqui, senhor. Pra onde? Me solta! Residência Oficial de Los Pinos. Deixe-me abrir a porta.
Boa noite, general. O doutor está esperando, senhor. Boa noite, general. Boa noite, seu Carlos. Parabéns pela sua nomeação. Sente-se. Aqui está o dinheiro. Não sei se deseja contar. Não, não precisa, general. Isso foi mandado pelo gabinete do senhor presidente. Está tão mal assim o país? Eu mando para o noticiário. Estamos quase entrando no ar. Não tem problema. Bem, se não precisa de mais nada, seu Carlos, eu me retiro. Muito obrigado, general. Como sempre, foi um prazer trabalhar com o senhor. Igualmente. General. Boa noite. Boa noite. Tudo bem, Carlitos? Tudo bem, chefe. Tá tudo aqui? Tudo completo. Olha o que mandaram pra gente de Los Pinos. Já mandei pro noticiário. Essa não. De primeira tiveram que recorrer a isso. Esse é o primeiro sinal de que, como nos velhos tempos, esse país vai se ferrar todo. Uhum. Já tá na hora. Boa noite, muito boa noite. Este é o 24 horas em 30 minutos. Eu sou o Ricardo Dias e estas são as principais notícias. O presidente da República anuncia a visita do Papa Francisco I ao nosso país. Sua Santidade chegará ao México no final do mês de agosto e vai fazer um percurso por vários estados da República para chamar a paz e a concórdia entre os mexicanos. Temos todos os detalhes com o nosso correspondente no Vaticano. Os fenômenos meteorológicos continuam fazendo estragos no Tabasco, Chiapas e em Veracruz. As inundações deixaram mais de 600 mortos e dezenas de desaparecidos. A violência continua incontrolável. Hoje houve enfrentamentos em Chihuahua, Zacatecas e Coahuila, com um saldo de 64 mortos. No noticiário internacional, continuam os protestos na Europa pelos planos de ajuste decretados pelo Fundo Monetário Internacional. Nas finanças, o secretário de Fazenda anunciou um novo plano de resgate bancário e o peso e a bolsa voltaram a sofrer ajustes estratégicos pela baixa. E nos esportes, todos os gols da jornada e muito mais. Aqui é o 24 horas em 30 minutos e a seguir, toda a informação em detalhe. Mas antes, breves mensagens dos nossos patrocinadores. Nossas diferenças nos dividem. Celmex une o México. Este país precisa de um líder de verdade. Um homem que saiba cumprir com suas promessas e que não trema a sua mão ao enfrentar as adversidades. Sou Carmelo Vargas. Com sua ajuda, serei o próximo presidente da República. E juntos, conseguiremos. Coalizão Unidos pelo México. Obrigado por continuar conosco. Esta noite temos alguns convidados muito especiais e quero dar as boas-vindas. Lúcia, Salvador, Ana e Helena, que prazer tê-los aqui. Muito obrigada pelo convite, Ricardo. Salvador, como se sentem depois de tudo o que passaram? Antes de mais nada, obrigado pela oportunidade, Ricardo. Na verdade, eu tenho que reconhecer que o sequestro das minhas filhas foi a experiência mais dolorosa e dura que me aconteceu na vida. Mas o que eu posso garantir é que, apesar de tudo, ter contado com o apoio da sua emissora, com o decidido compromisso e a solidariedade do candidato Carmelo Vargas, fizeram que eu recuperasse a fé e a confiança no futuro desse país. Muito obrigado por suas palavras, Salvador. Mas sua visita não é para falar do sequestro, não é, Lúcia? Eles querem compartilhar uma notícia muito importante. Isso mesmo, Ricardo.
Queremos anunciar aos seus telespectadores que nossas meninas, Ana e Helena, vão ser as protagonistas de uma novela que vai se chamar Mundo de Alegria, que logo vai ser transmitida no horário nobre da sua emissora. Que boa notícia. Certamente será um sucesso. O que acham de, antes de se despedirem, darem uma amostra do talento das nossas futuras estrelas? Claro, claro. Vão lá. Dois anos depois. Povo do México, prometo guardar e fazer guardar a Constituição Política dos Estados Unidos Mexicanos e as leis que dela emanem, e desempenhar leal e patrioticamente o cargo de presidente da República que o povo me conferiu, e olhando em tudo pelo bem e prosperidade da União. E se assim não o fizer, que a nação me deponha. Ditadura perfeita. Thank you.